Então, o que que é hoje, Alexandrina? Espetinho de carne de soja. Em homenagem a quem não come carne. A quem não come carne. Nós vamos fazer uma alternativa. A gente vai fazer uma alternativa de carne de soja. Ensinar o povo a comer carne de soja também. Ok. Então, isso aí, comprou é proteína. Como é que chama esse negócio? Proteína texturizada de soja. Grossa. Ok. E é baratinho esse negócio, né? Acho que não vai ficar tudo não. É muita. Ninguém vai comer isso, né? Ah, vai. Tu vai? Claro que vai. Você come isso? Eu como. Pô, mas nós estamos fazendo uma abobrinha recheada e você vai comer isso? Eu como. Oxi. Passar só uma aguinha. Ah, e você passa uma aguinha. É. Olha, isso aqui dentro do feijão é uma delícia pra cozinhar dentro do feijão. É? Duas bombas juntas, né? Ah, sério? Os dois são pesados. É? Ok, peraí. Soja que é pesado? Soja é. Aqui é shoyu. Sabe o que é? Tem gente que não digere a soja direito. É. Soja é feito de quê? É de soja mesmo, é igual soja? Um feijão. Ah, é igual feijão? É um feijão meio amarelado. Nunca vi. Nunca vi, né? Não, na Bahia não tem soja. Na Bahia não tem, você não sabe, né? Ok, isso aí é shoyu. Vamos mostrar pra turma? Vamos mostrar. Vamos fazer propaganda da marca. É. Então, isso aí é um molho de soja também. É um molho de soja. Tá. Que põe aqui. Não, ele falou assim pra pôr pouco. É, isso aí é pra dar gosto. É, mas o moço falou assim pra não pôr muito. Uhum. Então, eu vou obedecer a ele. Se ficar ruim, eu vou xingar ele. Mas peraí, é a primeira vez que tá fazendo isso, Alexandrina? Não, é com esse molho aqui. Ah. Ele disse assim que pra não pôr muito. Do outro eu colocava. Mas que outro? Do outro molho, aquele. Porque tem de outro, desse daqui. Outra marca. Outra marca. Sim. É. Mas experimenta esse pra ver se não é igual que você. Porque ele é bem salgado, isso aí. Isso não. É salgado. Não é? É. É salgado isso, é salgado. Já. Salgado. Mas esse daqui diz que pode quem tem diabetes comer. Uhum. Aqui, ó. Você deixou com bastante água aí dentro? Bastante água, pra amolecer ela, ó. Ah, tá. Então você deixa de ele já tá crescendo. Água. É, pra ele vai crescer. Comida que cresce. Comida que cresce na água. Você já botou quantas colheres aí, mais ou menos? Eu pus duas, né? Vou pôr mais uma, porque tá sem... Três colheres. É, porque você vai jogar fora essa água, não é? É, vai jogar fora, só pra tomar, pra pegar o gostinho do choro. Tá. Vamos ver quantas tinha. Você botou quantas embalagens disso aí? Duas. Duas embalagens? É. Nossa, então 11 gramas? Pera aí, não, 110 gramas. Então você botou 200 gramas de proteína de soja. Mais uma colherzinha. 4 colheres até agora. 4 colheres de shoyu. Pronto, chega. Shoyu industrializado. É. Então a gente conseguiu achar um shoyu que não tinha conservante. É. E nem glutamato. Isso mesmo. É, o chato do Chico. Chato do Chico, gente. Pode xingar o Chico. Bom, agora deixa de molho aí até inchar, né? Deixa de molho aqui até crescer. É, já tá crescendo aí. Próxima etapa, picar os temperos. Não, tempero não, esse não é tempero, né? Hã? Esse não vai tempero. Vai pimentão, cebola. Então, mas vai no espetinho, só né? Só no espetinho, é. Não tá. Precisa outro tempero, porque já tá dentro do shoyu. Mas você não vai colocar o tempero baiano, essas coisas aqui dentro? Não, também? Não precisa. Não? Não, não precisa. Uau. Se for um pouquinho, eu posso pôr um pouquinho só no ovo, quando eu for bater o ovo. Ah, ovo também. É, tá. É. Enquanto isso, vamos ver nossa voltinha do chá. É. Como é que vai ser isso aí depois, Alexandrina? Você espeta a cebola, o pimentão, o tomate, é. A carne de soja. Uhum. E aí? E aí passa no ovo. No ovo batido? É. Sem nada, só ovo? Só ovo. Pode pôr um pouquinho de tempero. Ah. Um pouquinho de pimenta do reino. Sim, no ovo, né? É. Mas assim, não vai farinha, não vai... Vai um pouquinho de farinha. De só trigo? Só um pouquinho, é. Aqui, e vai fritar no, óleo. Óleo. Não pode ser na banha de porco. Não pode ser na banha de porco, já sei. Não pode ser na banha de porco, Chico. Ah, esse espetinho é diferente mesmo, viu? Eu nunca vi assim. Eu achei que você ia fazer ele na chapa, não. Sabe assim?
Não. Você já tá melhorando? Tô. Não vai morrer no meio da receita, não. Não morre agora não, pra não deixar a gente sem. Aí a Adriana vai ter que arrumar outra pessoa pra filmar. Adriana vai ter que arrumar outra pessoa pra filmar. Né, Adriana? Eu não sei, gente. Eu nem sei o que vocês estão falando. Eu tava falando com o Breno. Ah, tá. Não, eu falei assim, eu já tô melhorando. Daí ela falou assim, não morra não, no meio da receita. Porque senão a Adriana vai ter que arrumar uma outra pessoa pra filmar. Pra filmar? É pra filmar, não é pra outras coisas. E pra viver comigo? Também. Pra dormir gostosinho na minha cama. Pois é, daí você tem que arrumar outro. Outro filmador. Ah, mas se você... Aí você vai ter que arrumar um com a câmera que já vem. Já vem com a câmera, arruma um que já vem com a câmera, por favor. Arruma um que já vem com a câmera. Que a Alexandrina não quer parar de filmar. Não, não quer. Agora que a Alexandrina... Vai na internet, procure se alguém pra fazer as coisas gostosinhas e que filme. E que filme Alexandrina. E que tenha peito pra aguentar filmar Alexandrina. Pois é. Que se dê bem, porque senão... Não, se dê bem eu pedi muito. Que se dê com a Alexandrina, né? Aqui, ó, Chico. E que faça palhaçada igual o Chico. Eu? Alexandrina, eu não sou palhaço, na verdade. Quando eu chego perto de você, não dá pra não falar as coisas. Ai, ai... Você vai bater o ovo, Alexandre? É. Na batedeira? Tá na muito chique. Na batedeira. E é só a clara separada da gente? Não, eu bato primeiro a clara. Uau! Tá muito chique essa receita, hein? Muito. Cadê o separador de clara que você ganhou? Ai, eu não sei usar aquele trem. Eu sou mais rápida assim. Minha mão tá limpa. Alexandrina, quem que perguntava pra você se a sua mão tava limpa? Dona Sinhá? Você lavou a mão? Foi ela que perguntava? Uhum. Parece que ficou na sua mente isso, hein? Mas tudo que ela me ensinou ficou na minha mente, menina. Uhum. Sabe? Ok, então você vai... Tipo assim, ó, porque eu tinha muito medo de fazer as coisas erradas e ela já me bateu. Aí você já ia falando, minha mão tá limpa, viu? Minha mão tá limpa. Então, quando eu chegava junto dela, ela já perguntava, lavou a mão? Eu já respondia com medo, lavei. Não me bata, não. Nunca queria ser criado por mãe dos outros, não. Só se for pela Alexandrina, que a Alexandrina não gosta de bater, não. Não é o contrário, Alexandrina. Ai... Ó, tu tá falando mal da dancinha, o que que aconteceu? Querendo apanhar, não é? Alexandrina, hoje já é a terceira vez que eu salvo você, viu? Se a gente chegasse aqui sem carne moída, se não desligasse o fogo da abobrinha, e se você batesse a gema em lugar da clara, você tava desempregada hoje, viu? Olha que horror! Você ia ganhar o bilhete azul. E olha que horror! Alexandrina, mais uma vez. Pode me agradecer três vezes. Obrigada, Chico. Obrigada, Chico. Não. Não faça eu ficar desempregada. É, mas você parece que tá querendo, viu? Eu não quero ficar desempregada. Uma casquinha. Não uma é casquinha bom, né? É bom pra. É bom? É vitamina. Deixa eu pôr aqui. Ai, isso aqui era pra pôr pras galinhas, eu misturei. Depois você passa. Mas ela come casca de ovo. Come, é forte. É, ela é bom. Aí ela aprende a comer e quebra o próprio ovo. Você já ouviu falar isso, né? Já. As galinhas lá... Eu vou tirar essa. Na... Diz que não é bom dar mesmo, não. Não, não é bom. E a gente... Ainda fazia uma malvadeza. Pra elas não comerem todos os ovos, a gente ia lá e queimava o bico delas com fogo. Mas onde era isso? Na Bahia. Olha, Chico, ó.
Porque ela chupou toda a água? Não, né? Toda. Não, ainda tem um pouquinho embaixo. Tem só um pouquinho. Ainda tem, ó. Não, tem bastante. Tem bastante. E aqui agora já tá, ó. Ok, isso aí ficou umas 2 horas de molho no shoyu. É. Agora vamos ver o gosto dela. Mas precisa ficar duas? Precisa ficar. Acho que quanto mais melhor, viu? Uhum. Aí já fica linda, né? É. Eu já ouvi falar de gente que deixa a noite inteira na geladeira. É, olha aí, tá vendo o tanto que ela já cresceu? Já fica com cara de carne mesmo. É. Nossa, até parece carne. Você come assim? Já fica fechado? Eu como. Dá pra comer cru isso? Dá pra comer assim. Tem gente que faz granola e bota essa coisa de soja aí. Agora aqui eu vou escorrer a água. Uhum. Ela tá gostosa de sal, Alexandrina? Tá, mas não tá muito. Eu vou pôr um pouco de sal. Eu acho que você botou pouco shoyu. É, mas é que eu não... É, você não quis arriscar, né? É porque o moço falou assim pra não pôr muito. Porque depois pra tirar é pior, né? Não, não. Ele falou outra coisa, amor. Ele falou outra coisa. Ah, ele falou que esse shoyu, como ele não tem açúcar, então ele puro, ele dá a impressão que ele é muito salgado. Mas olha, na verdade ele tem menos sódio. Puxando tu vem, puxando tu vai, Sônia. Uhum. Então ele falou que é pra pôr pouquinho. É, a bicha tá caindo, olha, tá inchando. É que essa... Mas será o Benedito? Essa peneira pequena, né, Alexandrina? É. Eu vou deixar ela aqui. Ah, você vai deixar escorrendo. É, escorrendo. Esse aqui depois ela vai... E põe de novo, né? Ou não? Ou não, não precisa não. Não quer pôr de novo? Não, não precisa não. Só dois, né? É. É uma buchinha. Aqui já vai escorrendo, é. Mas aqui pode fazer, já... Pode fazer feijoada. Pode, mas os rumos... Feijoada? Você aqui não vai comer? Não, você acha que não? Eu vou ver se eu vou comer. Vamos ver, dá pra ele fazer. Vem lá, Zulu. Lulu. Ai, que mozinho de titia. Aqui, Zulu. Quer? Ele não come assim direto. Não, acho que ele não vai comer. Olha. Comeu? Comeu. Comeu? Nossa, Zulu. Alexandre, você não conhece seu cachorro. É, hein? Tem um cheiro bom pra ele, eu acho. Lembra comida de cachorro. Alexandre, o que você tá fazendo aí? Calma. Não, eu só fui ali pegar os palitos. Louco. Não, você tem que pedir ordem de tudo que você fez. Chico, fazendo. É, Chico, foi. Ai, ai. Deixa eu achar uma bandeja. Ela vai fazendo as coisas tudo picada. Ela começa uma, não termina, começa a outra. É que o que eu vou lembrando, eu vou fazendo. Eu já percebi. Quando não lembra, não faz. Não. Que nem a carne. Pois é, né? Caiu mais alguma, né? Caiu uma ali, ó. Ele gostou. Ah, vou comprar só. Já é mais barato do que a ração dele. Nossa, ele gostou muito. Tá, querido, mais titio. Ai, Chico. Nossa, vamos... você não alimenta igual a ração de cachorro. Não, não. Vamos espetar ela aqui. Vamos espetar. Ai, quero ver. Espetinhos vegetarianos da Alexandrina. Vamos ver a sequência. Ah, a sequência é a gosto, né? É. Aqui. Cebola. Uma soja. Ah, é um vegetal e uma soja. É. Um vegetal e uma soja. Então, só não tem o verde. O tomate não é bom porque enche de água. Então você não vai colocar? Não, tomate não. Você enganou a gente, né? Porque eu... Ah, tomate vou. Tem um tomate verde. Tem o tomate que eu deixei aqui. É. Quarta vez que eu lembro ela. Quarta. Tá beba. Tá beba, Alexandre. Tá beba? Tá beba. Tu tá beba, Alexandre. Hoje nós vamos passar bem, hein? Ali uma hora você podia fazer o estrogonofe também. Que nossa, faço. O estrogonofe é uma delícia. Ai, de carne de soja? Uhum. É. É uma delícia, Chico. Mesmo. Não parece, mas é. Eu gosto. Não parece? Não, porque o povo diz assim, soja. Mas isso... Não, no começo, assim, que a minha patroa comprava, disse, mas ela tá comprando ração de cachorro pra comer. Você pensava isso, né? Eu pensava. Aí eu perguntei pra ela, o que é isso que a senhora tá comendo? A senhora vai fazer? Ela disse, não, é soja.
Bom, você vai botar essas sementinhas também, não? Não, as sementinhas não. É só a parte... Que é isso que chama água, né? Tô tirando, assim. Aí eu disse a ela assim, mas nossa... E eu gostava de fazer, eu fazia mais dela. Tanto gostava de fazer, como gostava de comer. Ela adorava comer soja. Ela e a família dela, os filhos também, tudo. Tudo comia. Então você bota um pedaço da carne e um vegetal. Um pedaço do pimentão amarelo. Prontinho? Só faltou o pimentão verde. É mesmo, ficou faltando um pedaço de pimentão verde aí, né? Pra dar uma cor bonita, né? Uhum. A gente devia pegar ali. Porque é dois aí no fim. Né? É porque essa daqui tá achando que ela vai desmanchar. Eu acho que você vai ter que botar um temperinho no ovo. Então, no ovo eu ponho. Porque senão vai ficar meio sem sal. É, no ovo eu ponho. Olha aí, ó. Pode pôr aí. Eu preciso ter uma conversa muito séria com os fãs da Alexandrina. Fãs da Alexandrina, não liguem pra ela na hora que ela estiver cozinhando, senão você é obrigado a descontar esses minutos. Ai, que dó! Que ela fica conversando com vocês e atrasa a nossa cozinha. É. Se vocês gostam da Alexandrina, não liguem pra ela na hora que a gente está cozinhando. Na hora de dar um abraço, avisa. Eliana, vou mandar um desabraço pra você. Porque você interrompeu. De onde ela é? Ah, menino. Como é que eu não sei? Ah, Maria, neguinho. Eu não... Sim. De onde que ela é mesmo? De dentro do telefone. É. Cadê a cebola? É. Posso lavar a cebola, Alexandre? Pode. Vou descascar mais uma cebola. Vai fazer tudo? Você que sabe. Então vamos fazer só esse? Gente, quem vai comer tanta coisa? Quem que vai vamos fazer só esse. Vamos terminar esse daqui. Sim. É. Não, vamos terminar esses aqui, ó. Vai sem cebola, então. É, tem cebola. Mas por que você enfiou aqui? Porque eu sou doido, Alexandre. É, você é doido. Eu não sou igual a você. De novo, né? Eu vou bater de novo. E uma colher de trigo. Olha o sal. Vai. Aposto que você lembrou dessa receita quando você fez a rabanada, não foi? Foi. Porque é meio parecido, né? É. Não vou pôr muito sal, não. Como sempre. Não, como ultimamente, né? Como ultimamente, eu não vou pôr muito sal. Eu não tô comendo muito sal. Uau, ela comprou já um pacotão de trigo. Eu comprei, faz tempo que eu comprei 5 quilos. Porque... embalagem econômica, né? O que você botou aí? Uma colher? Uma colher, é. Uma colher cheia? É. Só isso? Não. Então tá bom. Só pra dar uma consistênciazinha no ovo. Entendeu? Sim. Agora eu vou pôr... O óleo. Aquele negócio que eu dei de presente pra você é pra fazer muita fritura, né? É muita, é. Aquele lá é pra fazer muito. O espetinho cabe aí dentro, Alexandre? Então, é isso que eu vou ver. Faz favor, né? Antes de que seja tarde. Não cabe. Então, só se cortar um pedaço. Dá pra tirar um pedaço, não dá? Só que eu não sei como. Valdomiro, problema técnico. Cortar um pedaço do espetinho. Cortar 2 centímetros já dava. É. Peraí, deixa eu ver aqui. Ai, esse jeito, Alexandre. Ah, tá. Aham.
Aí, tá vendo? Salvou. Rapidinho, já bastantão óleo. Agora é comer, né? Agora é comer. Não sei aonde. Não sei aonde. Não sei como. Mas tem boca nova aí que tá chegando. Ei! Vocês não querem aparecer? Pode é? Vir. Pode vir comer, gente. É, ninguém, ninguém quer. Ninguém quer aparecer. Não, mas. Não, mas pode vir. Mas agora pode vir, pode vir. Já vai descer. Já acabou já. Então é eu e você. É nós dois só, Alexandrina, que vamos ter que fazer o saco. Valdeiro, você não vai experimentar? Vai sim. Por quê? Experimentar os espetinhos de soja? No seu contrato tá que você tem que experimentar tudo. Ó, eu vou. Depois eu vou fazer pra você vender na praça aí. Ah, tá. Ah, tá, ele fala. Quer que eu filme, amor? Pode daqui. Ser. Pode vai lá ser. Experimentar com. Mas você tá bem? Lindo. Eu tô bem. Ele não quer experimentar? Então. Eu quero, mas eu vou começar primeiro. Ah, tá. Não, isso aqui é pra comer com arroz e feijão. Pra vegetariano, mas pode comer também de petisco. Também é, com refrigerante, com uma cervejinha. Não, vou petisco, é verdade. Uma cervejinha gelada. Eu gosto. Ô, né? Dormir, pega uma cervejinha lá pra nós, estupidamente gelada. Olha. Aí anima de comer, hein? Lá no Kiko. Mentira. É mentira. Ó, Alexandreira, não é ruim, mas a boca fica tudo cheia de óleo. De quê? Não sei. Ele que ficou grande demais. É? Olha, gente. É espetinho de soja, é pra quem não come carne. Espetão de carne de soja. Ó, tá legal. Não tá muito sal. A carne de soja você nem sente. Parece carne de verdade, parece carne. Tá parecendo carne de verdade, só que ela é incha assim na boca da gente. Se for na dela. Parece uma carne de algum bicho que você não sabe o nome. Uhum. Uma carne de um... Cadê o Chico? Olha, mas quando tem limão do pimentão tá uma delícia. Não. É uma carne de um bicho que não tem nome. É o seguinte, eu não ia comer, eu ia dar uma bocada. Mas ó, eu comi tudo. Eu reclamei, mas comi, né? É porque tá bom, gente. Se reclama, mas come. Olha o pessoal vegetariano, faz aí, gente. O cheiro tá muito bom. Tá uma delícia. Nota 11. Ah, mais um. Mas olha, vou dar um palpite aqui de palpiteiro. Pode ficar um pouco mais no shoyu. Pode. De molho. Pode. Botar um pouco mais de shoyu que deve dar mais sabor na carne. É. Mas é que o Mônico falou que esse shoyu, a gente colocava pouquinho, né? Ele falou pra eu colocar pouquinho porque ele é um shoyu, que ele é muito puro. Não, mas não adiantou nada, porque ficou sem sabor, viu? Ficou meio sem sabor. Então é que a gente não tem que conhecer melhor o shoyu, é, né? Então, vocês experimentem, assim. Mas eu acho que dá pra botar bem mais shoyu do que isso aí. Pra ficar com mais sabor. Mas tá bom, viu, Zinho? Não gostei. Bom, agora é o seguinte. A gente gastou todos os abraços que tinha. No vídeo anterior. Pega os abraços de volta e dá de novo. Então o que a gente vai fazer é mandar uns abraços para aquelas pessoas que vêm reclamando que a gente não manda abraço. Então, para todos vocês que não recebem abraço, que já pediram, a gente vai mandar um coletivo. Um, dois, três, já. Três. E... Abraço! Abraço!